Comecei na reunião aqui em Cidade Jardim. Isotônico Box 1. Atenção! Começa a sabatina com o Olímpico Edmond, tô largando muito mal. Cataleya Labiate, isotônico, dominou, foi para a ponta. Cataleya Labiate em segundo. O Ayo de Katza vai brigando com o número 2, que é a Tetralogia, que é a terceira, está buscando o segundo lugar. Depois o Shabib, Olímpico Edmond, segunda parte da reta oposta. O trem saiu aligerado pela enturmação, hein? E continua a mesma briga pelos primeiros lugares. Mas isotônico vai mandando na carreira, trazendo sempre vantagem. O Ayo de Katza lá por fora tomou a segunda. Cataleya Labiate corre no terceiro lugar. Vão descendo já a primeira parte da curva da esquerda. Isotônico manda na carreira, trazendo sempre vantagem, meio corpo, corpo inteiro. Enquanto isso, há muita briga. Vai avançando sempre lá pelo lado de fora. Wildcats. Wildcats avança lá pelo lado de fora, já buscando o primeiro lugar. Vão assim para a segunda parte da curva da esquerda. Isotônico fica na segunda colocação. Aliás, quem vai na frente agora é Tetralogia. Tetralogia que foi para a ponta, tirou vantagem para Isotônico, corre no segundo lugar, o Ayo de Cádiz lá por fora em terceiro, Cataleya Labiate, depois o Shababy, já contornam a última curva e já vão entrando pela reta final, e Tetralogia lá por dentro, vai mantendo a dianteira, muita briga pelo segundo lugar. O Shababy começa a despontar pelo lado de fora, toma na quinta, quarta, terceira, segunda, vem no encalço da ponteira, vão passando pela seta dos 250 metros, né? O Shababy carrega forte pelo lado de fora, já vai emparelhando e dominando, foi para a ponta, já vai tirando vantagem de meio corpo, corpo inteiro. Vão passando pelo painel. O Shababy na ponta. 2 e 3 e 4 corpos. Em segundo, Tetralogia. Cruzam a faixa final. Depois, Olympic Edmonton. Chega em último, Cattleya Labiata.